Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapés. Vai começar mais uma. Demorou, a Japa pediu tá pra porra, começar. E ela ganhou e pediu pra começar. Tá porra, e aí, porra. DJ? Solta aquela brava, geral com a mão pra cima, levanta sem maldade. A mão, levanta a sua mão, em cima, levanta o máximo que você conseguir. Eu tô vendo, hein? Esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Japa, por favor, a minha esquerda aqui, Japa, certo? Yau, yau, yau. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 51, 51, certo? Esse é o número da Japa. Levanta a mão esquerda, a direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Mari Rua? A minha direita, por favor. 51, Nelson. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, certo? Japa, 1-0, Mari Rua. Tem um bagulho que eu aprendi na Batalha da Leste, parceiro. É que nada está perdido. E aí, ô DJ Vivência, solta o beat pra nós. Vem geral com a mão pra cima, por favor, mano. Por favor, não tinha nem tá pedindo por favor, tio. Quero ver geral com a mão pra cima e vir aquela vibe sinistra. Aquela vibe sinistra, aquela vibe sinistra, aquela vibe sinistra. E aí, o que é que há? Ela te atacou, você vai deixar. E aí, o que é que há? Ela te atacou. Então vem, vem, uou, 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 uou. Vem, Mari. Demorou satisfação, quem tá mandando o som é MC Vivência, mandando a consciência. Então vou te dizer qual é a sua decência. Vem aqui, minha filha.
atitude. O que você quer dizer com essa ilusão? A ilusão de que tu sabe rimar. Quem é que foi que um dia foi isso te falar? Já te falaram isso, te contaram esse conto. Vem cá, vem, entra pro confronto. Eu vou te aprontar, eu sou aprontosa. Me diz aí, garota, tá super poderosa. Certo. Barulho pra Mari Rua, família! É, família!